fez uma viagem bem longa para estarmos aqui conosco. Ela vem dançando da Fences e Festa Online e esteve presente em muitas edições. Muitos de vocês aqui puderam curtir em suas performances, suas apresentações. E agora a gente vai curtir ela pela primeira vez ao vivo no evento da Rede Vampírica. Então eu peço para vocês um caloroso, receptivo salva de palmas para a bailarina Carol Frigg. Thank you.
da noite de gala sombria e é a primeira vez da Carol Frig aqui no evento da Rede Vampírica em São Paulo. Carol, muito obrigado por estar aqui com a gente, encantando essa noite.